O limitador de Garou vem passando por etapas, e cada uma delas, três passadas, o aproxima do poder de um deus. A questão é como o limitador funciona. Se Garou romper o seu completamente, ele terá um poder igual ao de Saitama ou vai superar o Careca de Kappa? Quer saber como funciona o limitador e o real poder que Garou vai alcançar? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. One Punch Man 136, que soco disparado, um capítulo incrível de desenvolvimento de personagens, mas principalmente de Garou, a construção do seu limitador sendo quebrado, passando por barreiras, é sensacional. E eu vou explicar pra vocês qual o limite de Garou, aonde ele vai realmente chegar. Ele vai equiparar-se em questão de poder com Saitama, vai realmente virar um deus? Calma, assiste até o final porque tá bem legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita pra se inscrever. Escrito Manga Galáctico, dispara o like pra dar uma fortalecida. E agora com vocês todos os segredos de One Punch Man 136. Sem dúvidas, um dos melhores capítulos da atualidade. As lutas intermináveis são sempre incríveis, claro. Mas precisávamos de algum desenvolvimento dos personagens. E é muito bom ver os nossos heróis realmente trabalhando juntos como uma equipe. E Máscara Doce, sem dúvidas, foi o que mais me surpreendeu aqui. Eu realmente pensei que ele se tornaria uma espécie de traidor por conta de todo o seu complexo de inferioridade. No entanto, ele é tão heróico quanto todo o resto, claro, em sua própria maneira distorcida. Ainda bem que Darkshine parece estar de volta ativa. Seria um desperdício completo para um tanque daqueles ficar de mau humor durante uma batalha, talvez a mais importante que os heróis vão ter que enfrentar. Ele nem mesmo sofreu danos reais contra Garou, o que por si só mostra em como o bicho é bruto. Mas a mente, quando não tem a mesma blindagem do seu corpo, se torna, claro, um ponto fraco. A camaradagem, o crescimento dos personagens foram incríveis, ainda mais porque está todo mundo pelado. E o pobre imperador criança está no meio desse bando de maluco todos nu. Mas o grande destaque aqui é, sem dúvidas, Garou e a escolha de se tornar o monstro que o mundo precisa, segundo sua visão. A filosofia ou ideal de Garou é finalmente revelado. Ele segue a filosofia norteadora de que uma ameaça divina à humanidade é suficiente para uni-la, criando um mundo mais justo do processo. Definitivamente, espero ver logo a transformação dele nas mãos de Murata. A grande sacada que muitos não entendem é sobre o limitador. O que precisa fazer para se quebrar o limitador? Garou pode realmente alcançar o nível de um deus, superar Saitama? Para começar a entender um pouquinho mais sobre o limitador, temos que olhar a conversa do Dr. Genos e do Zumbi Man, no qual o Dr. Genos explica o limitador para o herói de classe S e como houve um homem que uma vez conseguiu remover isso. O doutor diz que esse homem apareceu de repente diante dele e ele testemunhou um poder muito maior do que qualquer evolução artificial. Sua pesquisa não era nada comparada ao que ele havia visto quando um limitador é completamente removido. A explicação para o que é o limitador é a seguinte: não importa o quanto você se esforce, todo ser vivo tem um limite para o quanto se pode crescer. Muito poder traz fardos para o seu portador que criam problemas. Eles podem se tornar monstros furiosos e sem mente. E é por isso que Deus criou cada ser vivo com uma gama de crescimento que garante a sua sanidade e a sua sobrevivência. Essa restrição de crescimento é chamada limitador. No entanto, com muito esforço, se pode ultrapassar suas próprias limitações e remover o seu limitador. Zombieman ainda questiona o doutor sobre esse poder que removeu o limitador ser forte o suficiente para até mesmo explodir toda a ideologia do cientista. E pergunta se realmente existiu uma pessoa que obteve tal poder sem nenhum tipo de custo. Ao qual o Dr. Genos responde que não, esse homem realmente pagou um preço por isso. Em troca de todo esse poder, ele ficou careca. Zombie Man acredita e acha que isso é um efeito colateral de todos os experimentos estranhos que fizeram o cérebro do seu criador se quebrar. E aqui entra a grande sacada. Zombie Man finaliza dizendo que um humano que exerce um poder além do de um monstro, sem se tornar um, é chamado de herói. Por que isso é importante? Porque Garou, o vilão, caminha
para o lado da monstruosidade. Os humanos se tornam monstros devido ao desejo de se transformarem em outra coisa por meio de seus maus hábitos, um complexo ou mesmo uma explosão de frustração que o tornam insatisfeitos. Eles começam sua transformação devido ao ambiente que acaba causando uma anomalia nas suas próprias células. Enquanto outros monstros podem ser feitos de produtos químicos, como acontece também com a pesquisa do Dr. Janus. Além disso, também foram encontrados diversos e numerosos casos de formas de vida não humanas que se tornaram monstros devido à poluição e coisas semelhantes. Eles, no entanto, tornaram-se seres completamente diferentes que nada têm a ver com a remoção do seu limitador, mesmo sendo poderosos. Os heróis que detêm um poder grande o suficiente para confrontar as ameaças nasceram originalmente com potencial suficiente para se tornarem tão fortes e eventualmente obtiveram seu poder por meio de talento ou mesmo trabalho duro. Outros obtiveram habilidades especiais mecanizando seus corpos ou por meio de experimentos humanos. Também aqueles que poderiam ter nascido com o intelecto de um gênio ou mesmo com poderes de um Esper. Mas quando se tem um nascimento normal, uma vida normal, nenhum potencial especial, apenas uma pessoa comum com muito esforço consegue abrir a porta dos seus limites, esta, meus amigos, é a verdadeira quebra do limitador. Quando pegamos a conversa de Psychos com Garou, onde ela explicou como quebrar o limitador de um ser para se criar um monstro perfeito, dá para entender também o caminho que Garou escolheu. Psychos nos diz que se deve experimentar a proximidade da morte diversas vezes como um humano, para sobrecarregar completamente o seu corpo e o seu espírito. Parece simples, mas na verdade é extremamente difícil e complicado de se realizar. A morte pode ocorrer a qualquer momento. Mesmo se um sobreviver, é bastante comum que o crescimento venha estagnar devido à baixa inteligência, e você pode acabar se tornando um monstro completamente medíocre. A parte mais importante é que experimentar um inferno feito sob medida para cada indivíduo é o que torna poderoso. Durante esse processo é onde se descobre que é possível chegar ao próximo estágio se alguém realmente conseguir vencer a morte. Se esse processo se repetir diversas vezes, você acaba com um crescimento explosivo. Orochi é um bom exemplo do sucesso das tentativas de Psychos em quebrar o limitador. E ela até confirma que Garou já estava em um processo muito mais elevado desde a sua primeira batalha contra o Royal Reaper, onde ali Garou quebrou a primeira parede, a sua monstrificação tinha entrado em andamento. Então o limitador é basicamente o que limita o quão forte qualquer um pode vir a se tornar. Creio que se o King fizesse uma analogia entre o limitador e os seus videogames, ele diria que é muito semelhante ao nível máximo ou limite de um nível de um personagem dentro de um videogame. Para remover esse limitador de alguém, leva-se muito tempo, e também um ser que supera todo o inferno de uma experiência de quase morte repetidamente pode fazer o mesmo. De modo que experimentando um crescimento completamente explosivo, romper o limitador é uma tarefa quase impossível. Como sabemos, o careca de capa é a única pessoa dentro da série que já conseguiu remover com sucesso seu limitador. Garou conseguiu quebrar seu limitador? Sim, mas existe uma grande falha nisso tudo. Garou abraçou o lado monstro por conta da sua frustração, e justamente esse lado que vai, querendo ou não, limitar a sua quebra. Se Garou mantivesse sua forma humana, aí, meus amigos, teremos outro Saitama dentro da série. Como o próprio Dr. Janus diz, uma pessoa normal que se supera em tudo alcança um poder realmente infinito. Garou ainda não superou seus traumas, mas por enquanto, deixe a besta correr solta, pois pela sua visão é exatamente esse tipo de deus monstro que a Terra precisa. E é isso, galera, esse foi o capítulo 136 de One Punch Man e toda a evolução que Garou vem sofrendo. Ele vai superar Saitama somente se ele tirar essa parte monstro dele. Resta saber como Murata vai desenvolver, porque eles estão acrescentando coisas diferentes da webcomic. E eu realmente espero ver um desenvolvimento muito legal para o Garou, já que os outros monstros receberam diversos power-ups. Então
fica a dúvida de como serão as formas finais que Garou vai nos mostrar quando seu limitador for completamente rompido e, claro, a sua monstrificação terminar. Espero que vocês tenham se divertido. Se você gostou, deixa o like para eu saber. Meus amigos, até os próximos. Valeu por assistirem.